bom, né? Tem que mudar. Hello, boa tarde, né? Eu acho que agora já é boa tarde. Estamos aqui. Quem? Olha, minha amiga, minhas outras amigas ali. Viemos fazer os trabalhos. E aí eu vou compartilhando com vocês. A gente estava lá provando vestidos, não foi, amiga? Fala! Oi! E aí? Tá show, bom, gente. Muita coisa legal vai acontecer. Não é? Segue! Acompanhe! Acompanhe! Aqui, ó. Aqui é a parte que tem todos os barcos, né? Ó, as pessoas ficam. E aí eu vou mostrar, tentar mostrar mais pra vocês. Agora vamos jantar, né? Já é noite, é porque aqui já tá mais verão, né? Aqui tem 9 horas da noite, que vai ficar mais escuro. E eu vou compartilhando com vocês. A Ellen tá aqui, o Eric ficou, como vocês já sabem. Neném! Tá toda feliz, tá gostando? E aí eu vou compartilhando com vocês. Papa! Papa! Meu amor! Papa! Papa! Papa!